Estamos de volta agora para trazer um recadinho para você aí de casa. Agora a gente vai falar sobre quem entende de ar-condicionado e refrigeração aqui em Manaus. Afinal, é a loja de fábrica do inventor do ar-condicionado, Willis Carrier. Estamos falando da Totaline, isso mesmo. Uma loja que há 26 anos vem proporcionando conforto e bem-estar a seus clientes. E olha só, na Totaline você encontra toda a linha de condicionadores de ar para o seu imóvel, seja ele comercial, industrial ou residencial. Aqui temos as linhas das marcas Midea, Carrier e Springer em diversos modelos e capacidades. Equipamentos da linha Inverter, que possui uma economia aí de até 40% no consumo de energia, isso mesmo. E esse aparelho está disponível nas capacidades modelo Highwall de 9.000 a 33.000 BTUs e no modelo piso-teto de 36.000 BTUs e 54.000 BTUs. E olha só, quer proporcionar esse conforto térmico aos seus clientes, amigos e familiares? E o que é melhor, ainda economizar na conta de energia? Então, essa é uma excelente opção para você. Além dos equipamentos de janela de 7.500 e 27.000 BTUs, os tradicionais aparelhos compactos que cabem em qualquer ambiente e principalmente no seu orçamento. Também temos os modelos tecnológicos equipamentos multi-split Carrier, que tem a capacidade de refrigerar até 5 ambientes com apenas uma única unidade externa. Isso mesmo, isso sim é praticidade. E para você, ó, instalador e revendedor, a Totaline possui uma linha completa de materiais de instalação e manutenção, como tubos de cobre, isolamento térmico, gás refrigerante, ferramentas de instalação. Ou seja, a Totaline tem uma solução completa em refrigeração e ar-condicionado. Vá fazer lá uma visita e conheça o ambiente e, claro, a equipe de vendas especializada. E olha, a Universidade Estadual do Amazonas ganhou o primeiro acervo bibliográfico heráldico. São mais de 1.000 livros que relatam a ciência e a arte de descrever os brasões de armas e escudos. Eles foram adquiridos ao longo de 40 anos e doados por um especialista no assunto. O espanhol Indalécio Giraldez vive há 40 anos no Brasil e nesse período, sempre que viajava à Europa, comprava esses livros que ensinam sobre como os brasões e seus símbolos representam famílias e suas tradições. Chegou a visitar 100 livrarias e investir 300 mil reais para montar o acervo. Ele explica por que escolheu a UEA para entregar algo que considera tão importante. Reconhecimento dos méritos da Universidade do Estado do Amazonas para preservar o conjunto de bibliográfico, já com 1.116 livros, dos quais Em nove idiomas. O espaço foi inaugurado nesta quarta-feira pelo reitor da universidade convidados. Estamos falando aqui do estudo de toda uma vida na área de heráldica. Isso enriquece não apenas a Universidade do Estado do Amazonas e o próprio Estado do Amazonas, mas nós estamos falando aqui de abertura de um acervo para pesquisadores de toda a Iberoamérica, de toda a Latinoamérica. Então é uma oportunidade ímpar que uma universidade recebe um acervo de mais de 40 anos de trabalho, mais de 1.000 títulos, numa área muito rara no país, chamada heráldica. O representante da Academia de Letras ressalta a importância desse gesto. Muitos acervos de outras personalidades do Amazonas se perderam justamente por não ter esse encontro de vontades e de ideais. Nós estamos muito felizes e parabenizamos a todos. O acervo está aberto para a população em geral, pesquisadores, professores e alunos. Basta entrar em contato com a UEA do bairro de Flores pelo telefone 3214-5778 para programar a visita. Parabéns aí pelo acervo, né? Algo muito rico aí para a nossa cultura. Imagina quanto conhecimento não tem reunido ali, né? Não, e como é bom estudar história. A gente conta lá no ensino médio, lá quando a gente é criança, a gente não quer muito saber de história, né? A gente quer saber de ficar brincando com os colegas e tudo. Mas história traz aquela nostalgia, faz a gente remeter o nosso pensamento àquela época e estudar os brasões e saber como é que as famílias eram constituídas e a explicação de cada um daqueles símbolos que representam os nomes, os sobrenomes, faz com que a gente relembre de novo, que a gente pense nessa nostalgia e imagine como é que era, né, o passado, como é que era a história da gente lá, da humanidade, do Brasil, do mundo inteiro. É verdade, vale a pena você ir lá conhecer também de perto. E olha só, a gente já tem foto concorrendo às nossas promoções.
para o sorteio de amanhã. A gente já vai colocar algumas fotos agora. E não esquece que você continua mandando até amanhã. Amanhã é o sorteio. Olha só. Olha aí. O Wallace, um beijo para o Wallace. A outra arrumou um coração, sei lá da onde, mas arrumou. Conseguiu. Olha aí, participando, todo mundo participando. Boné vermelho. Olha coração. O coraçãozinho ali. Vale, tá valendo. Eita, a cabeça do garantido. Arrumou até a cabeça do boi ali para fazer a foto. Essa é fã. Caprichoso. Tem uma camisa do Caprichoso ali, tá ótimo. Aí, olha daí, a almofada. Não dá nem pra negar, né? Almofadinha de coração. Caprichoso, gente, olha só. Gente, que ânimo, todo mundo foi atrás mesmo, olha lá, ó. Rapaz, o pessoal tá atento mesmo às promoções, todo né? Todo mundo foi, que bom, que legal, a gente parabéns. Adora. Olha aí, a estrelinha no rosto. É estrelinha no rosto, montada essa estrela, a gente sabe, mas tá valendo. É virtual, mas tá valendo. É virtual, mas tá valendo. Eita, que não até falta a sala coração. Ficou toda vermelha. Obrigada, gente, por participar. A gente vai encerrando o nosso 6 Horas Notícias com imagens da Operação Anubis, que está acontecendo nesse momento lá no bairro da União. E outras informações sobre a operação você vai acompanhar durante a nossa programação. Bom dia para vocês e até amanhã. Até amanhã, gente. Tchau.